Olá, olá pessoal, beleza? Sejam bem-vindos aqui no canal novamente. Já é inscrito aqui no canal? Se você caiu agora aqui por causa desse vídeo aqui e ainda não é inscrito, meu amigo, minha amiga, deixa eu te falar o seguinte. Esse canal aqui a gente fala sobre marketing digital, redes sociais, renda extra, tá? Então assim, se algum desses itens faz sentido para você, já gosta desses assuntos, te convido fortemente a se inscrever aqui no canal, clica aqui no botãozinho vermelho logo abaixo e se inscreva, tá? Faz uma parceria aí, seja bem-vindo. Olha só, vamos falar nesse vídeo aqui, pessoal, sobre um remover objetos, tá? Você fez uma foto na praia, fez uma foto em algum lugar e saiu um vivente lá, ou saiu uma árvore, saiu algum item do qual está estrovando, você quer remover aquilo da tua foto, quer tirar aquilo, show! Vou mostrar para você agora aqui um site muito legal, com um clique e resolve tudo essa situação. Vamos lá. Pessoal, estou falando aqui do PicWish, tá? Link vou deixar na descrição para ajudar você, facilitando tudo. Só vai na descrição, clica e já abre o site. Depois você pode estar usando para fazer o procedimento aí que você vai precisar, tá? Estou te ajudando, então ajuda o canal aí. Deixa um like aí, só clica ali no like aí, que já tá ajudando o vídeo também, tá? Tá ajudando demais. Olha só, esse site aqui, né, é muito bacana, porque não é só remover objetos que ele tem, tá? Olha só, ele já pode remover fundos. Olha aqui, a foto aqui já diz tudo. Aqui, ó, o videozinho que fica rolando no site, ó, remover fundo. Aqui, ó, como eu já mostro como fica. Melhorar a foto, ó. Ele melhora a foto. E também remove objetos, tá? Então ele vai remover objetos aqui, ó. Aqui ele tá falando, ó, removendo fundos. Vamos ver aqui, ó. Melhorando a foto, melhora a foto. E tirar pessoa. Ou seja, ele remove objetos, tirar o que você quiser, quer tirar essa pessoa da imagem ali do fundo. Show, ele vai fazer. Esse é o intuito do vídeo, tá? Aqui, ó, tem editor imagem, tal, tal, tal. Olha aqui, ele tem editor de imagem de inteligência, tá? Então assim, aqui também já tem muita coisa aqui também que você pode fazer, ó, retoque de foto, tá? Então aqui o legal é que é tudo grátis nesse site aqui, ó. Melhoria de foto, olha só aqui, ó, colorizador de foto. Então tá com uma foto preto e branco, coloca ela aqui e fica aí, ó, tá? Vamos fazer um merchan aqui já desse site, que é bem legal, ó, reforço facial, removedor de fundo, que é o que nós vamos falar no vídeo agora. Então vamos lá, como exemplo, pessoal, vamos pegar aqui, eu vou clicar aqui em remover o objeto. Então depois nos próximos vamos fazer um vídeo sobre as outras funções também, mas agora sobre isso aqui. Lembrando que também você pode baixar o aplicativo desse nome aqui, tá? Procura lá na loja que você baixa esses aplicativos, Android aí, a Play Store, e baixa por procura por PicWish, ou clica aqui, ó, baixar app, tá? Vamos lá, remover o objeto, clica aqui. Lembrando que você não precisa fazer cadastro, não precisa nem criar uma conta para você utilizar essa função aqui, algumas dessas funções que eu estou mostrando aqui no site. Carregar imagem, tá? Então olha aqui, clica aqui, vão direto aqui, e olha aqui, eu vou escolher uma imagem aqui que eu quero remover. Por exemplo, vou pegar essa aqui, ó, deixa eu ver uma outra aqui. Vamos ver aqui, essa aqui mesmo. Tá, eu peguei uma imagem aqui só para demonstrativo para vocês, para nós ver, para me explicar como funciona. Eu quero remover esse símbolo aqui, esse 1 aqui. Quero só remover esse 1 aqui, porque eu acho que eu quero deixar só a setinha subindo e o gráficozinho embaixo. Eu quero tirar esse 1. O que eu posso fazer? Aqui eu tenho algumas opções. Eu tenho pincel, eu tenho a ferramenta aqui, ó, o quadrado aqui, né, retângulo. O laço também, e você pode ajustar o tamanho aqui do seu pincel, tá? Então no caso, se eu quiser deixar assim, ó, só vou vir aqui, clico em cima, né? Se eu fosse querer remover essa parte toda aqui, era só eu selecionar tudo essa parte aqui, e olha aqui, clica em remover, basta dar um clique aqui, ó, e a mágica acontece. Olha só, pronto, olha aí, sumiu, show de bola. Então vou voltar aqui, ó. Voltamos só para me mostrar mais uma demonstração aqui. Se eu escolhesse, eu posso estar escolhendo o quadrado aqui, ó. Então o que eu faria? Eu dar um clique fora. Eu poderia selecionar assim, ó,
e clicar em remover, ou também eu posso clicar aqui no laço, vir aqui e fazer isso aqui, ó, tá? Com o laço aqui, ó, e pronto aqui, ó, marcar o quadro, ali o laço é mais complicado, tá? Eu já vou falar que é muito mais complicado. Clica em remover. O que você pode utilizar que é mais fácil é o retângulo e pincel, tá? Mas é muito mais fácil, como eu mostrei aqui, o pincel aqui, ó. Só clicar em cima, então, aqui, como eu falei já. Clica ali, clica em remover. Pronto, vai estar processando e tá feito o negócio. Então, se você tem uma foto de uma imagem e você quer mover uma pessoa, só seleciona a pessoa ali, ela vai, já vai tirar fora, tá? Como aqui apareceu. Você pode escolher o quadrado e aí você vai se ajustar melhor. Pincel ou quadrado, dependendo do que, se é um animal, é uma pessoa, uma árvore, é um item qualquer aí que você quer remover, quer tirar ali. Então, você vê qual que é a melhor forma. Retângulo ou pincel, esse que é mais complicado, como eu falei. Mas funciona, você viu aqui como remover, então, remover algum item da tua imagem aqui, bem simples e fácil. Muito bem, espero que você tenha gostado, claro que também o mais importante é você ter entendido, tá? Se não entendeu, deixa a sua pergunta aqui na descrição do vídeo também. E olha só, essa ferramenta é muito importante e tenho certeza que vai te ajudar aí para melhorar suas fotos, remover itens e tudo mais aí, tá? Até para remover fundo, tudo. Vai te ajudar bastante, tá? Esse site, tenho certeza que é uma hora ou outra, você vai precisar. Gostou do vídeo? Deixa o like, se inscreve, não esquece, se inscreve no canal. E agora eu vou deixar aqui do lado, pessoal, mais dois outros vídeos recomendados para você continuar assistindo. E eu espero que você goste desses também. Até o próximo vídeo, grande abraço, até mais. Tchau, tchau.